ditadores que tiveram um fim tão cruel quanto seus atos em vida. Fala galera, sejam bem-vindos para mais um Big Super Curioso, meu nome é João Henrique, bora para o vídeo. É aquele negócio, meus amigos, aqui se faz, aqui se paga. Mas vamos lá. Benito Mussolini. Ele que esteve no poder da Itália desde 1922, instaurou o fascismo e lutou ao lado de Hitler na Segunda Guerra Mundial. Mas, em 1943, o jogo vira de uma forma negativa na vida de Mussolini. Isso porque ele sofre um golpe pelo rei Vittorio Emanuele III. Na ocasião, ele foi destituído do cargo, preso, no entanto, os nazistas o livraram. Até, em 1945, a situação já estava pipocando e não tinha mais o que fazer, a Itália estava perdendo a guerra. Numa tentativa de fugir dos aliados, ele acaba sendo preso e alvejado por inúmeros disparos pela resistência italiana. E o seu corpo foi exposto em praça pública. Lição pra vida, seja um bom garoto. Saddam Hussein. Hussein, ele foi capturado pelos americanos e perdeu a vida enforcado em um galpão, gritando ofensas contra os Estados Unidos, Israel e Irã. E enquanto isso, seus antigos guardas debochavam da situação. A execução foi feita de forma sigilosa. No entanto, um vídeo amador acabou escapando e as informações vazou pela internet. Além disso, ele perdeu a vida no dia 30 de dezembro, isso simbolizava muito pra ele, porque é considerado a data do sacrifício nas festividades do Islã. Mas não para por aí. Como assim? Tem mais, meus amigos. Depois disso, o resto dele foi levado para Al-Aja, local de seu nascimento. E lá ele foi enterrado próximo aos membros da sua família. No entanto, inimigos do seu governo entraram lá e destruíram o mausoléu inteiro. E até hoje ninguém sabe aonde está o cadáver de Saddam Hussein. Caraca. Bom, galera, estamos chegando ao fim de mais um vídeo. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Aproveita já pra curtir, comentar, compartilhar esse conteúdo. E dos casos que foi abordado aí, deixa sua opinião qual deles é o mais cruel. Tamo junto, até o próximo vídeo. E eu fui!